Michel? Ação pouco FPS. Ação estou sentindo de cima a cadê? Ah, neste FPS me pode não amar. Você tá. Okay, pode não. Eu até na minha mente, eu coisa que eu não prei pacto hoje, não sei o que só te logo. Acho que
I walk a minute. Now material. Lass mich los. Asche grasse, Ratele.
Thank you.